Maria, a caçula, era doce e observadora. Mas os tempos ficaram muito difíceis. A fome era grande na região e a despensa da pequena casa estava quase vazia. Certa noite, João e Maria ouviram a madrasta, que era muito egoísta, cochichando com o pai sobre um plano terrível. Não temos comida suficiente. Teremos que levar as crianças para o meio da floresta e deixá-las lá. João ficou muito assustado, mas sua mente começou a trabalhar. No dia seguinte, bem cedinho, antes de saírem, João encheu os bolsos com pequenas pedrinhas brancas e brilhantes que encontrou no jardim.